Tô ganhando, perdendo, o que que tá acontecendo? Olá, olá. Olá. 11-10 pra Laude. Deixa eu pegar minha poltrona aqui, deixa eu... Peguei, mulher. Ah, então vai ficar ocupado assistindo esse jogo? Não. Eu ia começar contigo. Me dado uma... cariocada nisso, mas... Onde que é o bagulho aqui, gente? Não sei onde é hoje, mas vou aqui. Aqui. Uma chave inglesa. Argo, tu tem carro, né? Tenho. Olha atrás. Pode namorar, pode. Pode beijar a boca, Margot? Pode. Beija a boca de quem? Do meu namorado? Do lado? Depende do ponto de vista, ai, seu olho. Ah, não, doutor, cai, seu vidro só fica preto bem aqui atrás, ó. Ó, vamos ficar mudando pra você ver. Que tu deixa isso mesmo, doutor? O normal? Não, Então, gente, a Oni está ocupadinha. Muito obrigada pelo follow, já curti. Vai, Mago. Pega meu carro, mas não sei se ele vai pode bater pegar no seu. Não, não vai não, não vai não, não vai não. Show. Tem uma arma, tem duas armas aqui dentro. Triste, viu, a Oni? Muito ocupadas. Muito ocupadas, a Oni. Vamos lá pro... meu gato, ele vai desligar pra você. Ai. Vamos lá. Tá trabalhando, cara. Vai lá, mulher. De roupa também. Será que ainda tem casa lá no beco? Acho que não. A Selena me deu duas facadas. Merda, deu merda, Ayaka. Os caras lá que nós estamos devendo o Boeing tá ali na festa do Fear. Ai, oi, meu... ai, meu Deus do céu. E eles são cobrantes, tá? Mana, então, é que você não tinha me passado essa parte do bang lá. Mas eu dei migué, tu acha que eu ia lá pegar na ilha? Bom, cara, pô. Putz, o pior que é aquele menino Orochi lá que queria sair comigo. Eu ia até pra festa, gente, mas assim, é porque eu tô com muita fome. Aí, ai, daqui pega eu esse bang aí e dá pra eles, para de encher o saco. Desligar a live? Pra comer.
descansar. Vou ver se eu consigo logar amanhã, gente. Mas não sei se eu vou conseguir, que acho que eu vou sair amanhã. Olha isso aqui, hein? Tá bom, eu vou escrever mais. Será que eu vou pra festa então do Piers? Aí, Luakia. E esse povo de rosa aqui? Que? Falou meu nome? Ou eu tô ficando doida? Ela falou esse povo de rosa aqui. Tá difícil dar match, hein, gente? Quase nenhum match aqui. Que deu nesses últimos. Vocês voltaram pro rolê lá da festa? Olha que lindo, gente, que ela fez. Eu já consigo cair aqui nos negócios. Tem a Luna também. Ontem eu peguei o nome dessa Luna aqui, ela também é Luna Morales, um negócio assim. Isso eu acho. Pra botar na investigação. Ixi, não tem. Ela não tem Insta? Gente, aquele cara não tem Insta. Luna Milha, Luna D. Vocês querem que eu vá pra festa? Eu ia fechar, mas aí eu vou ficar então só mais uns meia horinha lá na festa. É que se eu for pra festa eu não vou ficar muito tempo. Isso que eu tô falando, entendeu? Já tô pra fechar bem, mesmo. Mais ou menos. O que tá acontecendo? A Anne tá me enrolando, eu acho. Por que você acha que ela tá te enrolando? Não sei, ela nunca tem tempo pra me ver. E olha que eu também trabalho muito, viu? Ai, menina, esse rolo aí de namoro. Tá um B.O. Beleza, viu? Você vai ficar aqui? Vai dormir? Eu pensei em dormir, porque acabou tão rápido, né? É, tava pensando em ficar uns 10 minutinhos lá na festa, ok, não? Pra me acompanhar? Amiga, até iria, tipo, real, mas
Meu TTH tá tão atiçado hoje que eu fiquei ali naquele negócio do lixão, o pessoal falando no meu ouvido, eu já fiquei nervosa. Entendo. Amiga, eu não tô aguentando, eu tenho que me acostumar aos poucos dessa vida aqui. Tem que acostumar, muito porque... Muito mal acostumada, é o que a Renata fala, ali, tava muito mal acostumada. Já vai chegar um monte aí. Não, mas aí até eu tô me adaptando, entendeu? Já tô me adaptando com as meninas no rádio reclamando. Tá bom, deixa eu dar uma volta lá. Queimou aqui no hospital, tá? Você quer o meu... Ai, meu carro tá no encalde. Já tem meu carro ali. Qual coisa ali, ó, você vai lá, tá? Eu já vou dormir aqui em cima. Tem que falar baixo, tá, né, mano? Tá bom? Beijo. Olha quem eu trouxe. Olá, vamos Nini, gente, boa noite. Ô, Diana, dia, tá ignorando... Diana? Nossa, ela me ignorou. É isso aí, não, é isso aí. Ô, Diana! Eu tô indo lá pra festa, vamos lá pra festa. Que festa? Lá no Pier. Pierce? Uhum. Vamos. Ela me ignorou, mano. Ela me ignorou muito. Por que ela tá me ignorando? Acho que ela já ia dormir já. Ela já tava se despedindo de mim na hora que você chegou. Eu vi. Entendeu? Ah, eu acho que foi isso. Ela tá cansada. E aí, Margot, como é que tá o negócio lá com a moça? Com a minha tia? Então, ela falou que queria muito me ver hoje, mas ela trabalha. Tá muito hoje, trabalhou muito. Eu também. Eu folguei agora, mas ela ainda tá. Não, sim, tipo. Aí eu tenho tava que... Tava lá, esperando, assistindo o joguinho aqui, no celular. Não. Aí tem que, né? As duas trabalham bastante, então é difícil arranjar tempo. Sim. É, agora vai ser meio difícil. Não. Caramba, você levou o mecânico maluco podia lá ser pro Noia? Não, de não vai ser mecânico aqui, não. Dá de 1000 a 10 na... Você falou comigo? Sim. Menina, eu tô fugindo dele. Imagina. Eu já acordei meu dia tomando uma ameaça da Selena. E agora? Porque eu queria ir pra rave, mas o cara tá lá. Ela virou pra mim do nada e falou assim, eu não confio em você, você é mais fã do Mabel. A Selena? Sim. Lindo, e aí tem ela fala coisa, tipo, que você realmente pode ser, tipo, quem for? As meninas vão ser super protetoras umas com as outras sobre relacionamentos, não, né, Margot? Entendo, tipo... Mas que tu tem vez que é uma influência comigo? É! Como a assim? Gente tem que estar aceitando algumas coisas, por exemplo. Como assim que eu sou uma influência pra você? Que suquinho gostoso, meu Deus. Deixa eu te falar um negócio. Eu sempre te apoio em tudo que você não. faz, tá ligado? Eu nunca chego pra você e falo, pô, vamos meter o louco ali e vamos pular de um outro prédio. Cabelo? Eu nunca faço isso pra você. Pô, tô triste agora, tá ligado? É porque esse não, cabelo não, já papo é o cabelo dela, né? Triste agora, tipo, não, eu mas não é uma influência, nada. Pô, um erro... Assim. Quem um sabe erro um dia eu acorde tipo, e bote um lace, marro um coquinho aquilo. No cabelo dela tá e coloco uma lace. Pra calar minha boca. Eu te ajudei a fazer 2,5 milhões. Vou beijar porque... Eita. Meu Deus! Então tá bom, né? Então tá bom, né? Bom, eu vou lá pra festa, tá? Vamos pra festa. Olha, eu te ajudei a fazer 2,5 milhões porque eu fiquei me sentindo culpado, porque eu meio que... Culpado. Que você fez. Culpado, tá culpado. Para de rir. Para de rir. Com o Pablo. O L da polícia aí perto, tá, Mabel? Não fica com a arma nas costas, não. Vou meditar aqui rapidinho, tá, gente? 2 segundos. Ô, gente, o que que eu faço se dois dos meus contatos estiverem meio que se caçando na rua?
Dá uma de doida. Meu Deus, gente, que você acredita? Eu quero a sua boca pra deixar na minha boca. Eu quero o seu copinho. Opa, onde fica a voz aí? Doutora. Opa. Deixa eu falar contigo. Fala. Tem uma amiga tua aí que tá me devendo um negócio. Quê? Uma amiga tua que tá me devendo um negócio. Devendo o quê, moço? Ih, eu acho que ela ali, ó, naquele poste lá, ó. Ih, vai lá ver com ela, moço. Oxi. Mano, chama ela aí, pô. Tem vergonha. Ô, doutora. Oi. Ixi, que som alto, meu Deus do céu. Vem aqui mais pra frente, mulher. Deixa eu te perguntar, você compra cobre, alumínio? Não. Compra não? É Marguê? Oi, amiga. Tô falando que vocês estão devendo aí, ó. Peraí, deixa eu botar meu carro ali, peraí. Ai, que som alto da porra. Salve, salve. Tá jogando de fora aqui, ó. Um cara aqui falou que tem uma menina de rosa devendo uma coisa pra ele, viu? Deve ser tu, Aika. É o Bong. É, isso é eu, é eu! É tu. Vai dar merda. Ele tá bem aqui na porta esperando chegar um carro rosa. Ei, Matamba, o que foi? Eu passei a visão lá, a menina falou que você temperou ela tanto assim que eu quero. É, música tourou no. Eles estão onde? Vou... Tá aqui no pier. Esperando o carro sair. Esperando vocês chegarem, porque eu cheguei e eles já foram me falando. E aí, moça? É você? Sei lá o quê? Eu, ih, gente, que isso? Voltei, cheguei. Um homem aqui esperando elas aqui, falando que tá devendo ele. Vamos botar uma música aqui no Spotify? No copy? Vou ficar aqui no camarote dançando. Gente, sai na água, meu rádio tá quebrando pra eu dormir. Boa noite. Que isso? Já tá indo dormir? Tá tudo bem? Não, não tá nada bem. O que houve? Gabs? Gabi? Gabi? Gente, é que a cabeça dela tá muito ruim. Ela tá assim, desde que a gente foi pro Ferro Velho. Ela tava, doutora. Coitada, girando aí igual uma doida. Tudo bom? Tudo. Então, te perguntar, a senhora tá solteira? Doutora? Sou casada. Ah, casada, doutora. Uhum. Suave, então. E meu amigo ali, ele tá precisando... Né? Ele te achou bonita e tal. E aí ele queria trocar ideia contigo, mas como a senhora é casada aí, tudo bem, fechou? Desculpa aí o incômodo. Valeu. Prazer em conhecer, viu? Prazer, viu? Tranquilo. Peguei o... Estou vulgo, viado. Motoboy? Não, não, o teu não, é, mano. Tá passando aqui. Gnomo? Gnomo? É. Monte de motoqui. Tá muito cheio de hétero top aqui nessa festa. Não curti muito, não. Cadê as meninas? Tu vim namorar na mina d'água, viado? Se tivesse ficado no hospital disso, aí era o que? Agora pelo aqui, mano. Muito hétero top nessa festa aqui do Piers, viu? Ai, gostei. Ai, eu tô indo então. Peraí que eu tô indo. Qual carro é?
Com licença. Só tava falando da vida mesmo. Encostei também, Marcos. Gente, tem muita hétero top lá em cima, não gostei não. Mulher, encosta aí, vamos conversar com a gente. Vamos papiar. Pensei que ia ser mais... A gente não tá se agradando, relaxa, senão vai ficar de vela. Ah, então tá bom. Tô conversando sobre a vida. Ai, como você é lindo, meu amor da minha vida. Ah, meu Deus. Não, tô brincando, isso, é de meme. Não me odeie. Não. Mas tipo assim, Margot, a gente tá conversando sobre minha filha, que ela vai vir pra cidade, certo? Em breve aí. Ela é da idade da irmã da Mabel. Uhum. Aí eu tô falando que tipo, provavelmente a Mafê, que é a Maria Fernanda, ela vai ter muita dificuldade tipo, em se adaptar com a Mabel, porque ela é muito ciumenta comigo, tipo, ela tem muito ciúme de mim. Eita. Ela tem muito... É porque, tipo, é... Filha, tá ligado? Ela tem muito ciúme de mim. Pavanelli, muito obrigada pelo follow, sejam bem-vindos. Então, ela nunca me viu com outra pessoa. Tá travando tipo, muito a sonda. Quando eu tava lá na cidade dela, ela, tipo, eu não ficava com ninguém, literalmente. Uhum. Eu só cuidava dela, então ela tem muito ciúme de mim. Aí, ela... Tô com medo da reação dela quando ela vir aqui, porque eu não contei ainda que eu tô com a Mabel. Pretendo contar. Oi? Já casou com a Mabel e você... Não contei. Ah, não acredito. Por que tu não contou ainda? Porque eu fiquei com medo da reação dela. Não entendi. Eu fiquei com medo da reação dela. Agora pronto. Eu fiquei com medo da reação dela. Eu queria contar quando eu estivesse aqui, entendeu? Pra você. Ah, quer contar quando estiver perto de mim, aí se ela me odiar, e ela vai jogar tudo que tu não falou pra mim, aí ela vai me odiar. Não, já era pra estar preparando o terreno pelo menos. Não é isso. Porque, tipo assim, se eu tivesse contado pra ela, muito provavelmente ela não queria vir pra cá, sabe? Caramba, então, mas tipo assim, foi voando que ali que não, eu pensei? Um papel. Se eu falasse que eu tô com outra, se eu falasse que eu tô com uma pessoa, ela não iria querer vir pra cá de jeito nenhum, tá ligado? Então por esse motivo que eu não contei pra ela, que eu ainda tô contigo, entendeu? Entendi. Então por quê? Porque senão ela não ia querer vir pra cá nem amarrado, tipo, ia dar mó BO com a mãe dela. Porque a mãe dela quer que ela venha pra cá, pra ficar comigo. Uhum. Então por isso eu não contei, entendeu? Entendi. Então, tipo assim, quando ela vier pra cá, eu conto, tipo, eu falo, pô. Você acha que não? Você não acha que é pior? Cara, eu acho que não, porque eu conheço a filha que eu tenho. Tipo, então tá bom. Eu sei bem que é, tipo, então, se eu falasse pra ela, ela não ia vir pra cá nem amarrada. Então tá bom. Pode ser que aqui a gente vai ter problemas com ela, pode ser, mas tipo, a gente vai tentar dobrar, entendeu? Pra ver como que vai ser, no caso. Oi, Basco, tudo bom? É Basco ou Iás? Tudo bom? É. Nossa, ai, desculpa ela... que você tem essa filha, brincadeira, vida, piada. Não faz o próximo, não. Fica aqui com nós. Ela tá enorme, mano. Você acha que ela parece comigo? Ela parece contigo. Não sei, tu não manda uma outra foto dela? Ela parece comigo. Manda foto dela pra mim. Depois eu te mando. Não tem onde tirei foto dela aqui, mas depois eu te mando a foto dela. Entendi. Se eu tiver uma fotinha dela, eu mando pra você, mas ela parece muito comigo. Então, tipo, é isso que foi. Não. Aí eu passei lá na cidade, na volta pra cá eu passei na cidade, e aí eu vi a Madison e o Luke lá, que eles estavam tirando férias também. Aí então a gente como ficou... vocês vão tirar umas férias, né? Aí a gente ficou randolando, a gente capturou um macaco e a gente capturou um ET. Quê? Foi bem legal. Sim, tipo, a gente capturou um macaco. Então tá bom. E um ET. E um ET. De verdade, né? Sim. A palavra, olha o jeito que tu fala. Ela diz alienígena. Os alienígenas. Mas é isso. A Luísa Mel não bateu na porta de vocês, não, e vai ter Bilu? É. 3-0 Loud. Luísa Mel! Bora pra festa, bora. Tem nada de bom lá, não, gente. Um monte de homem estranho. Ai, a gente... Peraí. Tu cansa padrão? Mulher, fica... Você quer... O que você quer? Padrão? Fala pra gente que a gente arruma. Eu não sei, Olha, eu sou muito coisa, eu sou muito apegada. Eu tô coisando com a Anne lá, tô conversando com ela e já penso que eu já tô namorando, olha isso. Não faz isso. Eu não consigo. Isso é muito... Mulher, isso aí tu vai. Olha, você vai sofrer, tá? Então, por isso mesmo. Porque acho que ela tem muita cara de pessoa que sofre, que, tipo, gosta de machucar, sabe? Eita. E aquela pessoa que não vai dar muita atenção. Não tá dando já. E olha que é o começo do papo, eu e ela. Aí tá muito alto. Só coisar aí o... Pronto. Ah, chama ela aqui. Tá, vou chamar. Deixa eu ver se tem o número dela. Eu tenho, acho. O que, gente? Acho que ela tá casa. Não tem. Não vai, não. Eu acho que talvez eu tenha, deixa eu ver. Vê se você tem o número dela.
Ok, gente. Fala que você tem uma amiga pra apresentar pra ela. Não, tenho não. Quem que eu tenho aqui é Kimamura. É... Vamos lá. Lá onde, gente? Ela tá na mecânica. Vamos lá na mecânica. Vou ler rapidinho, vem. Peraí, já volto. Chamou ele de iFood, doutora. Não, acredita? Me fala agora. Que é? Vamos fazer. Gente, motoboy. Motoboy, você bate uma ideia, mano. Cadê? Você viu? Falei que a festa tinha vários heterotop e a Renata já apareceu aqui do Neida. Aconteceu? Só falar que a festa se achei de heterotop e você veio. Pra compor o negócio. Ai, gente, é muito alto! Eita. Boa noite. Bem. Tudo bom? Sabe, tu consegue diminuir Sim, um pouco queria... o somzinho, né? Só disso. A gente tá achando uma lança padrão pra ti. Não precisa, véi. Vou ficar muito enrolada, sabe? Eu sou muito coisa pra mentir. Ah, mandei. Mas você só... Ó, você só vai aprender a ser atacante atacando. Você não vai nascer atacante, entendeu? Ó, anotei. Isso é o seguinte. Você 581, tem que parar desse medo. 340. Não, tu vai ligar. 581-340, decorei. Vai, 581-340. Calma aí, deixa eu... Oi, Kim. Deixa eu falar. Essa voz doce pra Kim fala. Ai, meu Deus. Peraí que a minha mãe bateu aqui, ela falou que tá fazendo voz doce, não tô. Kim, seguinte... Para de falar o que eu tô falando pra você, ti. Você gosta de mulher? Bem. Meu Deus. Olha o papo. Você namora? Putz, eu não sabia, namora com quem? Vamos pra aquela roda, vem cá. Ah, eu ia te apresentar. Tem muito... Gente, olha, a Margot. Renata se juntou com uns homens ali, estranho. Vamos ver. Meu Deus. Ei, tudo bem? Ah, meu nome é Rickson Brito. Deu errado, pô. Como é que é? Eu nem sabia dessa, deixa eu anotar aqui. Rickson Brito. Quem tá com a Aika? Sou eu. Brito. Você tá onde? Brito? Ah, não. Eu tô esquecida na mecânica. É mais fácil o pessoal falar. Brito tá aqui no Curião, mano. Eu tava tocando o papo aí. É, você conseguiu falar Curião? Aham. Achei lindo. Maravilhoso. Beautiful. Vem pro Pier, maluco. Beautiful. Aham. Queria. E agora eu vou, né? Porque agora eu preciso chamar. Vai no Brito no Marcão, aí eu vou ter que falar. Se você ficar esperando eu te chamar, meu filho, você não vai falar lugar nenhum. Tá bem, não, né? Ah, não. Eu vou levar ele embora. Vambora. Vambora. Tá de boa. É bom esparecer. Olha os anúncios. Não, porque senão vai dar ruim pra ele depois. Vai passar mal. Não vai passar mal, não. Vai, doutora, vai. ele não consegue beber, doutora. Pode ficar um emprego, bode. Como é que é o seu nome, ô coisa rara do bode? Quem? Que do é eu? É. Eu sou o Void. Void? Aham. O vazio? Mas esse é seu nome? Isso. Não, Vixe. Meu nome não, doutor. É um apelido. Entendeu? Mas meu nome é Giovanni. Putz, eu prefiro o apelido. Que é isso, gente? Então, é mais fácil pra falar, pô. Eu gostei. Tá, eu prefiro o apelido. O apelido é mais bonito que o nome. É verdade. Qual que é o teu nome? Renato. Não, não fala assim, eu apelido Renato. Fala aí. Renato. Que nome? Renato. Ele falou que o apelido dele é Gnomo, patrão. Ah, eu entendi que nome. Eu também, aí eu entendi que nome. Pode chamar ele de Gnômio. Gnômio. É, Gnômio. Ou é demais. Aquele povo ali tá desde a hora que eu cheguei, filho. É porque... Tu gosta dos cogumelos? Ah, aqueles ali estão ligados lá no 220. Ô, doutor, eu achei ele no Natal. Ele tava perdido na praça, vestido de Gnômio do Papai Noel, hein. Nossa, é desses que eu gosto. Muito bom. Aí, ó. Aí, ó, Matavai. Aí, Matavai. Ó, eu acho que você ganhou na Mega Sena, viu? Mas espera, quem que é motoboy? Eu tô perdido. Esse aqui, ó. Mamão Motoboy. Aqui, ó, tem até a tatuagem do vídeo, ó, do dia que eu achei. Você tem e Gnômio, olha. Meu Deus, ele tem a tatuagem mesmo. Mentira que ele tem uma moto nas costas, não. E olha que é igualzinho. É, ele tá todo acabado, ó. Compara um com o outro que tu vai ver, ó. Meu Deus.
igualzinho mesmo, ó. Como pode, cara? Tudo bom? O tatuador é bom, meu irmão. Catuaba é tatuagem. Catuaba? Catuaba? Catuaba. Catuaba. Não, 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 não toma isso não. Isso daí, não, isso daí não é bom, não. O cara que me tatuou, o nome dele é Catuaba. Ah, tá. Catuaba. Já pensei que você ia tomar catuaba, tá maluco? Desse jeito aí, já tá. Juntou com a amiga e foi lá pra casa. Abre a geladeira, pega catuaba. Vai, gente. Fiquei sabendo que você é. Canta muito. Você é louco. Obrigado. Então pode, para. Pode. Não. Pode ficar pelada, não. Repara. Que a casa tá bagunçada. Que isso, pode estar tudo bagunçado. É sério? Aham, tu tá aparecendo aquela música do Suco Tang. A noite é uma criança, daqui a pouco tamo aí. Vai. Vamos pro esquenta, esquenta é aqui, vai embrasando. Vai embrasando. Ô, Renata. Eu acho que a gente tem um imã. Porque eu também acho. Gente maluca, velho. Nossa, Helena, que... Nossa! Que estampa é essa de roupa? Para, me lembra lá o zero. A estampa da minha luva? Não, da... Da blusa. Da blusa. Gente, parece coisa de LOL. Ideia. Parece coisa de LOL. Banho? É, ó. Dota, sei lá. Olha o Mali, grandão. Você vai se jogar no mar? Muito bom. Vamos lá, vamos lá, que eu vou ver você jogar. Eu quero ver. Eu tô tentando ir lá. Dizem que é bom pra ressaca, viu? O carro do cara tem um perolado rosa, vamos cobrar. Pega pra conversar. Vou contar a história pra vocês. Ah, não, não vou contar, não, senão vou demorar muito pra contar. Não, conta. Não, tá procurando. É porque assim, quando era pequeno, meu pai, ele chegou em mim e falou assim. Come um peixe. É, eu vou falar rápido, porque aí eu conto tudo em menos de 5 segundos. Meu pai mandou comer um peixe pra mim poder aprender a nadar. Aí eu comi o peixe, entendeu? E aí você aprendeu a nadar? Então, vamos já agora no Canadá. Vai, duvido, se joga. Ele foi mesmo. Cadê Neno? Morreu. Ele também. Vai atrás dele. Boa. Meu Deus. Vai, tu também, vai. Toma, eu não livrei. Tô quase indo, porque a vibe tá incrível. Esse daqui é o único meio são. Esse aqui é o mais bêbado de todos. Mas ele não se jogou na água. As menininhas ali, ó. Ai, meu Deus. Ah, mas a vida é mó triste. Vai abrir o quê? Cara, eu acho que eu já bebi umas 30 dessa hoje. De interior. Talmé. Ai, Timo, não desliga, não. O computador. Chapéu. Que isso? Por quê? Nossa, mas... Medicina, por amor. Isso não existe, não, viu? Verdade. Como você sabe disso? Movimentando o beat do tudo. Porque ninguém trabalha de graça, né? Mas eu recebo um saláriozinho da prefeitura. Ah, mas eu shipo. Eu shipo. Eu não entendi porque você fala com ela tão preocupada assim. Vem aqui. Onde? Vem cá. Gente, a moça tá ali bêbada, coitada. Vem cá, mãe. Oi. Sim, mas eu assim. É porque ela tá ficando com meu amigo, me preocupo. Parece que você tá preocupada com ela, não com ele. Pelo amor de Deus, eu conversei com essa doutora 3 vezes na vida. E ela não te cobrou tratamento. Ah lá, menina. Ela não cobrou os medicamentos que ela me deu. Ela não cobrou. Tem nada a ver com isso, não. Vamos lá, ô Marco. Qual o nome dela? Qual é o nome dela mesmo? Tá lá pra cá. Aonde? Meu Deus!
Dulce. Oi, Marcos. Ô, Dulce, tá solteira? Eu. Oi? Não. Ei, vem cá, Dulce, achei que tem gente boa. Vem cá. É o seguinte, ó. Não, vocês dois saem, né? Ah, tá, desculpa. Oxi, não, demorou. Vambora. Oxi, oxi. Vambora. Ninguém quer a gente por perto. Não, vamos ficar aqui. Vou ficar aqui também. Oi, tia. Oi, gente. Oi. O que quer te falar? Olha ali na minha direita ali, ó. Olha ali, ó. Peraí, sua direita fica parada. Qual que é a direita? Peraí. Gente, já chegaram dançando. Ah, tá. Olha. Olha como é bom. Não. É ali, ó, grávida. Ah, Kitsune. Vamos dançar. Poxa, eu não sabia que dois iguais reproduziam. Você viu? Ela ignorou nós, mano. Ignorou, mano. Tá louco. Se não foi com ela, vai ser com outra, com outro. Gente, olha essa dança, gente. Toda torta. Oi, Paulinho. Oi, tia. Como você tá? Nossa, ela é minha família agora. Oi, tia. Puta que pariu. Ela é a única que eu considero, na verdade. Mim, Paulo. Oi, tia. Você é a única que eu considero, na verdade. Ai, ô, tia, não sei puta que pariu. Não pode, assim. Não, é porque... Esse negócio de tá ligado? Acho que eu vou me mijar. Moço, e esse ursinho aí? Acho que vou nessa, gente. Tô com fome, quero comer. Ó. Um copão na mão? Cadê o copão na mão? Ó. Só de copão, hein? Você fica... Oi, Nina. Ah, é bonitinho. Você chipa? Meu Deus. Estouraram o negócio ali. Margot, você foi aonde? Eu tô indo pra casa. Onde? Tô indo pra garagem. Tô meio coisa. Por quê? Não sei. Quê? Tô me sentindo... sei lá. Eu tô requisitando a sua presença aqui no pier. Oxi. Até, Margot. Tô voltando. Não, eu quero ir pra casa mesmo. Descansar. Oxi, por quê? Porque tô meio coisa. Me dá uma carona ali, por favor. A tímida? Não sei teu nome, não sei o que, temos uma carona. Até ali a... O parque. Até onde? Ali o parque. Tá ligado aquela garagem que tem na frente do parque? Que garagem? Pode ir ali, tipo, pro parque, daí tu pega direito. Ou me deixa nessa reta aqui mesmo que eu... Vem aqui. Como é teu nome? Margo, menino. Como assim você vai entrar no meu carro desse jeito? É, eu sou meio maluco. Pode deixar aqui mesmo. Aqui? Não. Sim, aqui tá bom. Tá. Obrigadão, viu? Não sei teu nome, mas muito obrigado. Valeu, eu...
Peraí, amiga, rapidão. Tá bom. Peraí. Margot tá triste, gente. Esse negócio com a Anne tá coisa na cabeça dela. Acho que a Margot tem que continuar com os velhos dela, que não dá dor de cabeça. Aqui, Margot, vem aqui pro pier. Beleza. Meu Deus, gente. Ai, amiga, eu tô me sentindo meio deslocada, sabe? Sei lá, com esse negócio da Anne e tal. Eu tô me sentindo meio rejeitada, sabe? Gente, olha a história se desenrolando. Gosto assim. O bandido não se apaixona. Verdade. Verdade, eu tenho que aprender com a Renata, verdade. Nossa, minha cabeça. Nossa senhora, pera que minha cabeça. Liga, a água tá ali.
Minha cabeca ali, quase que não vi vocês. A Nina falou que vai te animar. Ô, raio, mago! Fala pra ela, Nina. Bandida não se apaixona. Bandida não se apaixona, tá ligado? Tu verdade, também tá sofrendo verdade. Por amor? Antecipadamente, porque eu não tenho nada com ninguém. Só com o meu velho lá que tá no asilo, mas esse ali é meu imposto de renda. Ah! É o seguro, né? Ela se apresenta pelo A, ela é legal. Vou nossa, você curte garotas? É a primeira vez, assim. A única que não curte é a Selena, eu acho que ela precisa ser convertida. Ah, a Selena não curte, é só um molinho ali, tá ligado? Só precisa de um molho. Um molix. Mas, gente, minha cabeça tipo tá assim, aqui. Tem gente ali na frente? Tem bastante, inclusive. Eu pensei que a Anne, ela é muito tímida. Ela é extremamente tímida. Até comigo, Anne. Tipo, quando eu namorava com a Mari, a gente vivia fazendo corrida junta, né? Uhum. Ela é muito quietinha, entendeu? E tímido com tímido não funciona. Você tem que arrumar uma tímida e uma extrovertida, entendeu? É verdade. Tem arrumar duas? Ah, tipo, tem que ser sempre... Ah, tipo assim, mano, combinar, entendeu? E outra coisa, você é o sítio. E você olha, tem que ficar correndo atrás dos outros, não. Os outros tem que correr atrás de ti. É verdade, você é uma verdade. Linda mulher. E você tem um seguro de vida que nem a sua vida, mano. Então tá tudo certo. Tem, pior que eu tenho. Você consegue uma muito fácil. Vamos, ó. Só que eu vi poucas mulheres ali. Então, uma que eu vi tá muito, grávida. É, tinha muito homem ali. Tinha muito homem, mas você homem, fica com né? Homem também, não fica não? Velho, né? Você é bissexual? Não, então. Os velhos. Eu pego mais os velhos, assim, sabe? Caso logo. Mas você sabe. Ah, entendi. E depois, tem. Ficou com a velha ontem, sabia? Ah, é. Minha primeira vez, tá? Ela chegou. Pô, na veia. A veia, a Lutz? Perdi meu bebê. A Margot chegou nela e falou assim, eu duvido você beijar minha boca. Tava no embalo, tava no embalo ali, gente, do jogo. Me empolguei, me soltei. Mas assim, tem várias meninas ali pra você conhecer, tá ligado? Ó, te falar, o bagulho de sofrer com amor tem que valer muito a pena, Praga. Praga. É, tá ligado? Mas, tipo, não vai nessa onda, não. Oh, nem só, compensa. Só a galera não quer guardar os carros, né? Então, acho que isso aí que tá coisando. Quer chamar o Davi pra eles? É, vou chamar o Davi. Chama o Davi. Avisa aí no rádio que eu vou chamar o Davi pra todo mundo. Gente, a cabeça de todo mundo tá doendo muito. A Rê vai chamar o Davi aqui. É, a Rê tá... Ela vai chamar o Davi aqui. É qualquer coisa, a gente corre ali na frente e pega o carro. Aí, ó, perfeita. Tem uma garagem ali no... Já chamou. Pega o meu também. Entendeu, Margot? Uhum. Perdida não se apaixona. É, ó, por experiência própria, eu fiquei num relacionamento quase um ano e meio. E... Ai, que deu aí, ó. É. Verdade. E deu tudo ruim no... E deu então, tudo ruim. Então, tá ligado? Vai... Ó, eu tenho que aprender muito essas coisas, porque assim, com o meu imposto de renda é os véi, eu tipo, eu sou muito fechada, meu coração, tipo, é fechado, entendeu? Então, tem mas que ser ó, mais modesto, aí, tem que ser deixa eu te falar, tá ligado, deixa eu te falar uma coisa. Eu também sou bem coração fechado. Tanto que eu pegava todo mundo e não tava nem aí. Por que a Kate tá me ligando? Uma. Qual dos dois? Sei lá. Aí, mas B.O. aí, Nina. Peraí, que eu já continuo minha história de vida. Peraí. Ohayo. Olá. Oi. Você tem que ser mais jogadora, camisa 10. Ah. Eu tenho que aprender esses negócios. Ué, eu falei então, com a galera. Eu tô fazendo um teleporte é com a Selena. Opa. Tá. Quer ver, ó, vem cá. Tá. Quem? Bom. Deixa eu te falar uma coisa. Mostra pra Margot o que eu te ensinei hoje. Tô... Chama ela pra trocar uma ideia. Margot, com... o áudio não saiu, amiga. Não, mas eu falei pra ela. Tipo, eu assim, falo com ela. Também vai chegar assim, fala assim. Tá não, mas chama melhor. Ela pra conversar. Fala meu mute. Chama ela pra trocar uma ideia. A mãe tá mareando agora. Tá. Você vai pensar assim. Não, onde é que eu pego o carro aqui? Tem algum lugar perto? Como é o nome dessa moça aí? De óculos. Ali na frente, ali do lado direito. Tem uma garagem. Aqui? Lá no parque, lá na entrada do parque. Assim? Dulce. Assim? Dulce, você é tímida, massa. Eu? Você vai lá resolver seu namoro? Nem um pouco. Você namora, Dulce? Aqui, ó, tá gente. Falando comigo, amor? Ah, eu tava aqui, eu peguei a pouco pela pessoa, exatamente. É, exatamente. É, então, tá um pouco é... pequeno, mas ai, eu ainda tô uma lamba. O que aconteceu? Fiquei curiosa. Não, não conto pra ninguém. Mas eu tô fazendo muita força aqui pra aparecer pelo menos um pouquinho aqui, tá vendo? Aqui, ó. Não, mas eu tenho tempo. Não, mas eu não. Eu tô vendo. Nossa! Eita, foi mal, fiz muita força. Foi mal, fiz muita força aqui. Você não trouxe com minha filha, viu, moço? Se o Paulo tivesse. Oi? Eu explico, patrão, eu explico. Coisa boa, Margot. Gente, assim, vamos lá no meio de todo mundo, porque não, nós estamos isolados aqui. É porque a gente tá escutando então. A fofoca aqui do ex-casal, que era casal, vamos lá, que todo mundo, não vamos sei lá. O quê. Rapaziada, vamos lá, rapaziada. Que deixou de ser casal. Oxi. Vou te apresentar a Eloá. A Eloá é muito legal. A Eloá é gente boa. Ela tá solteira, não tá, Dulce? Não. Meu Deus, tá gente. Ficando... Ah, mas Ariel tá solteira. Ariel tá solteira. Ai,
Ariel, cadê a Ariel? Tá lá, tá ali. Ariel tava lá ontem, Margot. É, eu vi, eu escutei Ariel, achei tão lindo esse nome. É, ela vai, é bonito, vai fazer, né, o canto da sereia. O canto da sereia. Já mas ela é tímida. Opa, nada. Tímida sou eu. Sou tímida também. Também sou tímida. Ai, eu tô com vergonhinha. Meu Deus, cara. Ariel, essa aqui é a Margot, essa é a Ariel. Oi, Margot. Oi, vocês batem o pezinho, vai. Ih, é olha mesmo. Essa é a minha, viu? Eu shippo também. Ariel. Defendeu o quê? Oi. Olha isso aqui. Ariel, faz Deus teu nome, tu é a neta da velha. Olha o que eu ensinei pra ela, Renata, olha o que eu ensinei pra ela. Olha o que eu ensinei pra ela. Mandar um M. Tá, você tá estragando linda, as meninas, cara. Linda, linda demais. Ó, olha o mundo. Você tá fazendo virar um hétero top, aqui, mano. Ó, ó, ó. Tá vendo, Ariel? Caraca. Tá vendo, seu grande que maior que o meu. Casa, viu, viu? Gostou, Ariel, que você viu? Sim, gostei, gostei muito. Ariel, tá ganhando. É isso que eu sei fazer. Ariel! Bandido não dança, dança. Ariel! Que foi? Ouve a rádio, de graça. Eita, moça. Você atrapalhou o que beijo? Que calma aí. Caramba, moça. Que caramba, tá atrapalhando aqui meu momento aí, aqui de cada ação. Tá mesmo, tá mesmo. É nessa daí que a Miranda te dá só uma. Como ah, assim? Dá. Calma, calma aí, calma aí. Dança comigo, dança comigo. Que barulho. Vou dançar, acho vou que deu... Vou Tem uma dança bandido, melhor? Ó, bandido não dança, dança. Ah. Bandido ginga e balança. Não, entendeu? Ginga, ginga, ginga. Uhum. Uhum. Acho que eu tô dançando, eu não tô nem escutando a música. Eu também. Canta aí a música. Uhum. Uhum. Posturado e calmo. Tá virando com meu copo calmo. Na mão. A grávida tá batendo, a rabeta balançando. Deve pegar a visão. Você tá escutando essa música? Não. Ah. Por mais que ela demore, então respeita a mina. Caralho, eu uma porra. É assim, é isso, ah, é assim. Oxi, isso, tá. Oh. Não, dança, dança. Não, pera, é melhor. Um whiskyzinho, ó. Mais forte. Porra, o que você acha? Tiro no. Resisto com todas as minhas forças de vocês, tá? Vou botar um funk aqui no Cooper Rock. A outra colocou o negócio nas costas do nada, mano. Obrigado, tá? Pois é, que eu nunca fiz. Que informante é esse, perigoso? Que? Puta, esqueceu o ketchup, mo! O ketchup! Onde é que você tá? Mano, mania. Bate nele! Puta, mandaram falar nisso de mim também, mano. Maluquice. Dá pra entender, velho. A gente tava cheio, agora tá vazio, gente. Não. Isso, de copão na mão. Eu não quero arrumar mais confusão. Defina só golpe, quero pra ver você. As piranhas aí, curtir esse bailão. Puta! Safada, bandida. Quer dar pra mim ser amiga da minha mina? Já viu também? Não! Nunca viu? Oh! Vai, vai, mas tá na vibe, tá na vibe. Tô gostando. Copão na mão. Copão na mão. Só quero ver as piranhas e curtir esse bailão. Isso aí não. Safada. Bandida. A Ariel fez a mesma coisa que a Luá, velho. Minha mente tá muito ruim, desculpa. O sol, o sol. Oi, tudo bom? O sol aí. Qualquer coisa é a melhor pessoa pra conversar. Ai, vai continuar. Nossa, caramba, pega. Poxa, ela para de trabalhar em algum momento. Vem dançar com a gente, Ariel. Vem dançar com a gente, Ariel. Aqui, ó. Vamos, vamos. Podem dançar. Pô, a sua chefe fala para de trabalhar em algum momento da sua vida ou. Se quem? Poxa. Se ela para de trabalhar? É. Para. Ai. Toma, vem cá, Tarek. Toma. O sol tava aí, focando. Larinha. Ah, tá. Aquela que foi atrás do cara que tinha batido no carro dela de mais cedo. Ontem. Ah, leidosa. Não, não, não.
Alguém sabe algum funk no copyright? A gente tá ótimo, porque eu não tô escutando a música, tá parecendo um bando de maluco, eu só vi os passinhos no chão. Toma. Tarik. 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 É. Ai. Cadê, gente, Ariel? Vou pegar o contato da Ariel. Ai, Ariel sumiu, gente. Olhei pro lado, Ariel sumiu. Mô, traz um ketchup. Toma, toma, tapa. Eu ia largar, tá, mano. Tô desandando com a pirão. O negócio, Natália. Como é que é? Aquele que... Alguém sabe como é que a gente agacha? Fica onde? Que agacha? Ué, só abaixa aí, pô. Como? Depende de como. Ai, é uma agachadinha. Toma, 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 toma. Gente, isso aqui é minha amiga Kate. Safada. Essa é minha amiga Kate. A Kate é safada mesmo, eu pedi assim. Que isso, Ayaka? Oi, Kate. É. Acho que é foto da Ju. Ó, Kate, essa aqui é a minha amiga Aika, minha amiga Margot. Opa, Margot, essa oi, amiga eu. Kate. Essa é Renata, Renata. Vai, a Renata, Renata. O menino, eu esqueci bater, o nome, mas ele é gente boa. Ayaka, Ayaka. A Renata é minha amiga de longa data. Ai. E etc, mas essa aqui é a Margot, tá? Eu prazer, sou eu. Margot, prazer, gente. Prazer. Já foi minha nora. Quem que já fez a nora?